Você? Joana, nós temos que conversar. Eu não tenho nada que conversar com você, então me faça o favor de ir, porque eu não quero te ver nunca mais. Por favor, me deixa te explicar. Eu sei que você foi me procurar. É, eu encontrei a sua esposa Vanessa, que voltou. Recebeu ela e a instalou na sua casa. Então fica com ela. Joana, por favor, abre! Sai daqui! Não, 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 Joana, Joana, eu não vou sair daqui até você me escutar. Eu já disse tudo o que tinha que dizer. Sai! Eu não quero te ver nunca mais. Joana, por favor. Por favor, nada. Você não entende o que eu estou dizendo? Joana, por favor, me escuta. Não vou escutar. A Vanessa é a mãe da Aurora. Não importa que seja a mãe da Aurora. Você mentiu pra mim. Não significa nada pra mim, Joana. Por favor. Eu te juro. Sai daqui. Na próxima vez eu chamo a polícia. Joana, vai fazer com que eu entre pela janela pra me explicar? A Vanessa já me explicou que é sua esposa. E ouvi quando a Maura disse que já tinha guardado as roupas e as coisas dela. Mas não no meu quarto. Ela apareceu de repente, falou com a Aurora e pediu pra ficar perto dela. A minha filha quis que eu deixasse ela ficar lá em casa por uns dias. Por isso ela está lá. Mas eu vou ficar no hotel. Ah, é? E por que ela se apresentou como sua esposa? Não disse a ela que já estão divorciados e que você me pediu em casamento? Abre, eu te explico tudo o que você quiser. Não. Não toquei nesse assunto com ela porque só conversamos sobre o passado e sobre a Aurora. Ai, que coincidência. Entenda. E pegou de surpresa, de repente, a mãe da Aurora reaparecer em nossas vidas. Não mais do que a mim, não é? Como dona e senhora da sua casa. Joana, essa mulher não me interessa. Eu acredito que sim. E a prova é que você não conseguiu mandá-la para um hotel, nem disse de cara que ela não é mais sua esposa. E o que é que você quer? Que voltem a ser a família feliz? Quantas vezes eu vou ter que repetir que entre mim e a Vanessa não há nada? Mas você instalou ela na sua casa. Só vai ser por uns dias e eu estou fazendo isso pela minha filha. Ficou muito claro pra mim que ela quer reconquistar você ou não teria se apresentado como sua esposa. Ela pode dizer o que for, mas pra mim a única mulher que interessa é você. Não gosta dela? Porque é uma mulher muito bonita, muito fina, elegante. Mesmo assim, não me interessa. Mas eu não tenho certeza porque você teria falado de mim. Então o melhor é a gente dar um tempo. Mas Joana... O melhor. E quando essa mulher tiver saído da sua vida, nós voltamos a conversar. E vemos se eu ainda estou livre. Joana! Joana! I am Brasmala.